Gente, então é, eu já já falei um pouquinho aqui, né, que eu atuo como jornalista e que esse tema gestão do conhecimento ele fez parte da minha atuação como professora universitária. Eu dei aula para cursos de publicidade e propaganda, jornalismo também, relações públicas e e aqui estou deixando para vocês as minhas os meus contatos as minhas redes sociais também e, e eu recebo todo mundo aprovo todo mundo então é só vocês se identificarem também porque às vezes eu não sei quem são as pessoas mas só para vocês entenderem um pouquinho para além da, da minha formação de jornalista né eu não segui a carreira de jornalista eu trabalhei na área de marketing a minha vida inteira, continuo trabalhando na área de marketing e comunicação. Né? Hoje eu atuo em agência de publicidade e eu fiz mestrado em comunicação por conta da minha atuação em ensino superior e é uma, foi um, uma formação né, que me ajudou muito, principalmente na didática de fazer atividades como essa que eu estou fazendo agora, né, de, de conseguir é, passar para as pessoas o que eu sei, o que eu aprendi, que é uma coisa que eu tenho muita é, é muito prazer em fazer. É, e aí eu separei é, essa, essa, essa aula que eu já dei diversas vezes nos cursos de comunicação, que é uma aula muito básica sobre a disciplina de métricas. Que é explicando para os alunos o que são dados, o que é informação e o que é conhecimento. É, principalmente esses dois primeiros conceitos, eles se confundem muito. Assim. Quando você diz que você tem é, 100 mil seguidores no seu Instagram, você está falando de um dado ou você está falando de uma informação? E muita gente confunde mesmo, né? E, e para pessoas que não trabalham com isso, isso é muito natural. Para quem trabalha com isso, isso é inaceitável. E como a gente está lidando com métricas de redes sociais, né? Para uma turma que, quando sair da faculdade, for para o mercado, é, provavelmente vai atuar de alguma forma com gestão de redes sociais de outros clientes, de outras marcas. Então, era imprescindível que eles soubessem do que, que se tratavam é, esses três conceitos. Né? Então, é, eu vou começar a falar para vocês sobre o que são dados, e que é o primeiro conceito que a gente vai falar. Mas antes é importante a gente entender um pouquinho, né, dar um spoiler do que a gente está falando quando a gente fala de dados, de informação e de conhecimento. Na verdade, acaba virando uma escadinha de é, competências né, à medida que você vai saindo de dados e vai chegando em conhecimento. Dados é tudo aquilo que a gente consegue estruturar. Então, se eu digo para vocês que eu tenho. 120 seguidores no meu Twitter? E eu não digo mais nada para vocês, de modo que vocês não possam fazer uma análise sobre isso, se eu tenho muitos seguidores, se eu tenho poucos seguidores, não dá para saber. Comparado a quê? Eu, eu tenho muitos ou poucos? Então, é, se eu te dou um, dado, um número cru, como esse, é um dado. Eu consigo facilmente estruturar o, a quantidade de seguidores que cada um de vocês tem. Numa tabela em Excel, né? Porque são números cruz, eu vou pegando os números de cada um de vocês coloco numa planilha em Excel e tá tudo certo, e a minha tarefa tá feita, né? É, e isso é diferente de uma informação. O que, que seria uma informação? É, é um dado que a gente imputa relevância e propósito a ele. Então, se eu digo para vocês que eu tenho 120 seguidores no Twitter, é, 20 a mais do que eu tinha no mês passado, eu já estou trazendo uma informação. Eu já mudei a, a estrutura desse dado, né? Ele já não é apenas um dado, ele está me trazendo uma informação de que eu cresci esse número de seguidores nesse tempo. Então eu tenho um número maior do que eu tinha antes. Então é isso que transforma, é, é, é essa visão que transforma um simples dado em um conhecimento. É, em uma informação me perdoe em uma informação para você ter conhecimento o conhecimento ele é muito mais amplo né porque ele exige experiência ele exige uma um histórico de vida né? e, e um exemplo que eu dava muito nas minhas aulas eram os próprios cursos que eles estavam cursando naquele momento então um curso de relações públicas por exemplo ele é um curso que você não pode dar em uma aula em Três horas. Em uma noite, você não se forma em relações públicas. Relações públicas é um conjunto de informações que, juntas, fazendo sentido, se agregam em forma de conhecimento. Então, se leva muito mais tempo, obviamente, para você adquirir um conhecimento. Quando a gente lida com métricas, por exemplo, em redes sociais. A gente está lá cercado de dados, mas não adianta de nada a gente ter todos esses dados, ferramentas sensacionais para liberar esses dados para a gente rapidamente, se a gente não tem pessoas pensando em cima desses dados e conseguindo transformá-los em informação, e gente muito competente, gente com formações muito sólidas, gente com experiência para trabalhar sobre eles, porque a partir daí sim eu vou conseguir. É, ajudar os decisores a tomar boas decisões de negócio com relatórios relacionados né, aos canais sociais das marcas. Então, é, essa era a visão que a gente precisava trazer para esses profissionais. Então, é muito importante que a gente identifique principalmente a diferença entre dados e entre informação. Então, aqui é mais ou menos o que eu falei para vocês agora, é sobre esse caminho, nessa né? jornada dos dados até a grande tomada de decisão, ou a grande, as grandes tomadas de decisões que vão ser feitas lá na frente. Geralmente, por um gerente de marketing, um diretor de marketing, e todo o trabalho que tem que ser feito antes para que isso aconteça. Né? Então, a gente tem ali a coleta dos dados lá no início. Depois, a organização desses dados, porque eles vêm todos bagunçados. Depois disso, a gente vai fazer uma sumarização, que é retirar dados que não são importantes naquele momento, para aquela análise ou para aquele objetivo, e analisar esses, essas informações, né? começar a analisar essas informações. Quando a gente é, é, termina de fazer essa análise de informações, a gente vai resumir essa análise, porque. Os grandes tomadores de decisão eles não têm tempo de ficar lendo grandes relatórios detalhadíssimos, eles querem um resumo para que sejam guiados a tomar boas decisões lá na frente. E aí sim eles conseguem tomar essas decisões. Então, esse é o caminho que geralmente, essa é a jornada que geralmente a gente segue, desde a coleta de dados até importantíssimas decisões que são tomadas de marketing, de comunicação, de negócios, de logística, enfim, da área é, é, que foi importante é, é, para o levantamento dessas, desses dados dessas informações. Então, uma atividade que eu gosto muito de fazer é, para a gente entender profundamente o que são dados é, é com as bolinhas de golfe. Né? Quando a gente olha para essa imagem aqui do lado o que, que a gente pode dizer sobre as bolinhas de golfe? A gente tem uma série de características, de dados que a gente pode tirar dessa imagem aqui. Então, eu trouxe algumas para vocês, como elas são bolas de golfe, né? É, é, isso é um dado. É, logo, a gente pode saber que é um tipo de esporte. Elas são brancas. A gente vê que elas são usadas porque elas estão marcadas, né, manchadas, todas elas têm um tamanho, tem um número determinado delas dentro da foto, elas têm um valor monetário, né, porque você precisa pagar por essas bolas, e, enfim, a gente consegue ir é, buscando dentro dessa imagem dados relacionados a essas bolas de golfe. A gente, quando fala de dados, a gente tem basicamente dois tipos de dados: né, os dados qualitativos e os dados quantitativos e os próprios nomes acabam trazendo para a gente daqui que eles se referem os dados qualitativos se referem à qualidade do que a gente está vendo né do que a gente está né? tá analisando e os dados quantitativos se referem aos números relacionados ao que a gente está analisando a gente ainda pode classificar esses dados em três tipos de dados diferentes. Né? A gente tem os dados estruturados, a gente tem os dados não estruturados e a gente tem os dados semi-estruturados. Em comunicação, a gente costuma trabalhar muito com os dados não estruturados, que são aqueles dados que, você, que não cabem numa tabela, por exemplo. Né? Então, a gente chama de, é, por exemplo, textos, arquivos que estão aqui nessa coluninha azul. Então, quem trabalha com métricas para redes sociais é, dá de cara, muitas vezes, com esse tipo de dado, né? com esse tipo de fontes de dados. São textos, arquivos, documentos, imagens, vídeos também. E por que, que a gente fala em não estruturados? Porque a gente não consegue estruturá-los em. Uma tabela e uma planilha. Não dá para estruturá-los, né? Porque eles são bem diferentes. A gente não consegue estruturar um vídeo, é, os dados que vêm de um vídeo, os dados que vêm de uma imagem, enfim, esses são os que a gente mais encontra é, para trabalhar quando a gente está é, lidando com métricas. Né? A gente está lá lidando com comentários das pessoas, os comentários são dados não estruturados, são textos, são textos, às vezes, envoltos em ironia que aí tem, é mais um complicador para que a gente analise esses dados. É o tipo de coisa que o um robô, por exemplo, não consegue fazer, graças a Deus, ainda hoje, porque a gente sabe que vai ficar assustador quando o robô conseguir identificar uma ironia num comentário, né? E, e, esse, e é por isso que a gente ainda precisa da ajuda humana dentro desse processo de gestão do conhecimento ainda hoje. Então, resumindo, os dados eles são registros soltos, aleatórios, sem qualquer análise ou qualquer estruturação, é, como letras soltas de um alfabeto. Né? O alfabeto seria a informação e, e os dados seriam as letras soltas. E eles constituem a matéria-prima para a informação, né? para a formação de, de informações. E aí a gente chega na informação. E aí eu já fui falando um pouquinho sobre o que é informação, né? Não tem como a gente falar de dados e não falar de informação. Mas aí, voltando para aquele exemplo lá das bolinhas de golfe, é... eu consegui identificar né que as bolinhas são brancas, a categoria de, delas é esporte, golfe, elas são bolas usadas, né? elas têm a condição de usadas, o diâmetro delas é de 43 milímetros e o preço por bola de um real, né? Chutando um valor aqui. Cada um desses valores sozinho não diz muita coisa, mas quando a gente começa a pensar neles juntos e começa a interpretá-los, eles já começam a trazer uma mensagem para a gente. Né? Então, por exemplo, o tamanho. Um diâmetro de 43 milímetros não nos fala muita coisa. Eu não sou uma pessoa que joga golfe, então eu não entendo disso. Mas quando a gente descobre que nos esportes há uma regra para os equipamentos, né, para padrão de equipamentos... E a gente identifica que o tamanho de uma bola de golfe para uma competição de golfe é de 42,67 milímetros, por exemplo. A gente entende que essa bola de 43 milímetros, ela pode ser usada numa competição. E isso é uma informação. Até então eu tinha só o tamanho. Mas agora, com mais um dado. Eu consigo juntando dados e fazendo com que eles façam sentido. Eu consigo ter uma informação. Essas informações elas não vivem se elas não tiverem um contexto, um significado dentro do ambiente de uma realidade. Então elas têm que fazer sentido. De alguma forma, né? É, elas têm que ser possíveis de serem categorizadas, de serem organizadas em unidades de análise. Ela é, tem que ser possível a gente calcular essas informações, tem que ser possível corrigir essas informações. Então, a gente tira o que a gente não vai utilizar, por exemplo, a gente deleta alguns dados que tragam algumas informações que a gente chama é, de lixinhos na nossa análise, né? Porque elas acabam atrapalhando mais do que é, ajudando e elas têm que ter uma capacidade importante de serem condensadas, de serem resumidas, principalmente por conta do que eu falei para vocês da, de ajudar grandes tomadores de decisão a tomarem decisões, porque são pessoas que não têm tempo, nem têm paciência para olhar relatórios gigantescos e números muito pequenininhos para tomar suas decisões. Os computadores, eles são importantes na organização da informação, mas eles não agregam contexto. O contexto só os seres humanos agregam na hora de trabalhar a formação de uma informação. Somente os humanos agregam. Eu trouxe uma frase aqui para vocês do professor Manuel Teixeira da Silva, que é um cientista e pensador português, que ele diz o seguinte: "Conhecimento não vem por mágica. Apenas sobre certas condições especiais pode a mente científica funcionar e se desenvolver. E de novo, condições físicas não são suficientes." Grandes, bonitos e bem equipados laboratórios não podem produzir pesquisas por eles mesmos. Apenas seres humanos têm a capacidade de pensar criativamente. E por que, que a gente traz essa frase nesse contexto né, desse momento? É, muita gente acaba reclamando que quando vai trabalhar né, análise de métricas e tal, que elas não têm as ferramentas necessárias para fazer a coleta de dados, para poder selecionar as informações corretas, para que se, se possa trabalhar melhor e aplicar esse conhecimento na, no seu trabalho no dia a dia. Da, do, do monitoramento, né, ou geração de conteúdo para redes sociais, por exemplo. E aqui a gente está mostrando que a gente não precisa... É, de soluções megalomaníacas, de grandes laboratórios, ultra mega powers, é, de, de, de ferramentas caríssimas para que a gente consiga chegar nas soluções que a gente precisa. É claro que tem ferramentas muito caras de monitoramento hoje disponíveis na internet, que ajudam a gente a ganhar tempo nessa análise, mas a gente tem outras formas que a gente pode conseguir realizar nossa análise organicamente e a gente consegue trazer algumas leituras para pequenas empresas, por exemplo, né? para que elas consigam entender um pouquinho mais sobre os seus clientes, sobre o seu mercado e consigam tomar algumas decisões importantes, principalmente quando elas estão começando. Então, é disso que se trata essa frase do, do Manuel Teixeira da Silva. A gente não precisa ficar refém de grandes ferramentas para a gente conseguir ter os melhores e mais profundos dados, enfim, porque é a nossa mente que vai agregar para que a gente consiga ter resultados excepcionais em análise de dados. Um ponto importante é a gente entender que o valor da informação é diretamente dependente do quanto ela ajuda os tomadores de decisão a atingir as metas da organização. Em outras palavras, quanto mais valiosa a informação, mas ela vai ajudar os CEOs, diretores de marketing, VPs de marketing a tomar é, boas decisões de negócio para atingir as suas metas. É, eu, eu gosto de dar um exemplo de faculdade, né? eu estava inserida nesse meio até o ano passado, e algumas informações que são muito valiosas para toda a faculdade no mundo inteiro são os dados dos alunos. Esse é o tipo de informação que uma faculdade não pode nunca pensar em perder, em vazar, nada disso. Porque são extremamente valiosas essas informações para eles, esses dados e essas informações. Por quê? Porque esses dados e essas informações são extremamente relevantes para que eles tomem tanto decisões de mercado quanto decisões internas para os alunos, melhorias acadêmicas, melhorias de grade curricular, melhorias de estrutura dentro da faculdade. Para que eles consigam cada vez mais atrair novos alunos e continuar crescendo como instituição. Então, é nesse sentido que a gente traz essa, essa frase, ligando o valor da informação diretamente ao atingimento das metas de uma marca ou de uma organização. Eu trouxe essa frase do David Baker, ele é professor da The School of Life, é uma escola é, internacional, mas ela tem uma unidade aqui na Vila Madalena, aqui em São Paulo. Eu estou falando de São Paulo, acho que eu não tinha comentado isso com vocês. É, que Ele diz que é o seguinte: a informação hoje na internet tem que gritar para ser ouvida. Acho que a quantidade de dados que trafega na internet em um mês é de 40 exabytes. O interessante é que 5 exabytes é o número total de palavras ditas pelos seres humanos em toda a história. Então, a gente vê aí a quantidade de dados e a quantidade de informação nos quais nós estamos mergulhados, porque a gente está na internet, a gente está acessando a internet, e o melhor ou o pior, a gente está contribuindo para a geração cada vez maior de mais dados e de mais informação. A informação, ela é um ativo que precisa ser administrado, como eu falei para vocês, a questão dos dados dos, dos alunos para uma faculdade, né? É, assim como outros tipos de, de ativos para as empresas, como seres humanos, do capital, propriedades, bens materiais. Mas a diferença entre informação como ativo e cada um desses outros ativos que eu citei para vocês é que ela pode ser é, infinitamente reutilizável, coisa que seres humanos, capital, propriedade, não podem. É, não se deteriora nem se deprecia com o tempo, e o seu valor é determinado exclusivamente pelo usuário. E por que, que a gente diz isso? Porque se, esse, se esses dados dos alunos, voltando né, ao exemplo do, dos dados dos alunos para uma faculdade, se os dados desses alunos não fossem importantes para que a faculdade atingisse cada vez mais alunos, e ou melhorasse suas estruturas para os seus próprios alunos, esses dados não seriam importantes. Então, o valor dessas informações e desses dados é determinado exclusivamente pelo usuário. Se ele não está dando valor a isso, não é importante para você, como marca ou como organização. Então, se a gente tem uma informação correta na mão e a gente tem um raciocínio correto sendo imputado para essa informação correta, Provavelmente a gente vai tomar uma decisão correta lá na frente. E quando eu falo de raciocínio correto, eu estou falando de uma equipe preparada, estudada, bem formada para poder analisar essas informações de forma correta, tá? Se eu tenho a informação errada, mas eu tenho essa equipe, máster, maravilhosa e tal, por ter informação errada, provavelmente eu vou ter uma decisão errada. Se eu tiver a informação correta, por outro lado. Mas eu tiver uma equipe ruim, uma equipe que não é madura, uma equipe que não tem experiência nesse trabalho, uma equipe, uma equipe que pode trocar alhos com bugalhos na hora de fazer essa análise dessa informação, eu também provavelmente vou ter decisão errada. E se eu tiver tudo errado também, informação, raciocínio, tudo errado, provavelmente eu vou ter uma decisão errada. Então a gente olha para esse quadro aqui, a gente diz: meu Deus, eu tenho uma chance em quatro de tomar uma decisão correta lá na frente isso às vezes se torna muito assustador e é por isso que a gente é, se preocupa tanto com é, fazer toda essa jornada corretamente né é, sem trazer fakes sem burlar mentir e redesenhar dados porque a gente sabe que pode dar muito ruim lá na frente. Então, aqui, só fazendo uma comparação rapidinho para a gente passar para conhecimento, a gente tem que dados são fatos e estatísticas, e informação são dados organizados de modo que respondam às questões em aberto. Então, a gente tem aqui a informação, que ela pode ser definida como a estruturação ou a organização dos dados. As informações são o material de que é feito o conhecimento, que é o próximo ponto que a gente vai trabalhar. Porém, é importante a gente deixar claro que informação não é conhecimento, e quando a gente for falar de conhecimento, acho que vai ficar bem mais claro na cabeça de vocês essa, essa diferença, né? Apesar de importante a informação não processada, significa apenas ruído. Por isso que a gente fala da questão do lixinho nas informações, que é importantíssimo que a gente tire para que ele não se torne ruído e acabe... Não atrapalhando, e acabe atrapalhando, na verdade, toda a nossa análise no final das contas. Então, falando de conhecimento, que é o nosso último ponto aqui, se vocês forem no Aurélio, vocês, no dicionário Aurélio, vocês vão ver que é, lá tem que é, conhecimento é prática de vida, experiência, ideia, discernimento, critério, instrução, saber. É, em outros dicionários também, no Svelb. É, a gente tem como capacidade de agir, competência, perícia, e, e a gente entende que a gente tem uma escala de valor, que eu desenhei aqui nas bolinhas para vocês, dos dados da informação e do conhecimento. Essa escala de valor é, significa que eu estou agregando valor à medida que eu saio dos dados e sigo para o conhecimento. Se eu tiver dados, que é a base né, dessas bolinhas aqui, e eu agregar significado para esses dados, eu vou ter informação. E se eu agrego ações a essas informações, eu consigo produzir conhecimento. Para vocês terem uma ideia de valor de conhecimento, hoje em dia, principalmente com a internet, o conhecimento se tornou muito mais valorizado esse gráfico aqui parece que é um gráfico antigo né poxa a Vivi trouxe para gente um gráfico de 2012 mas vocês vão perceber que isso aqui é o que eu quero está aqui o que eu quero mostrar para vocês está aqui é uma um cenário das exportações nos Estados Unidos nesse período aqui de 94 para 2012 foi um momento de virada para as exportações nos Estados Unidos tá a gente tinha aqui em rosa tem aqui em rosa bens tangíveis que são aqueles bens que a gente pega, então, por exemplo, uma mesa é um bem tangível, um sofá é um bem tangível, um saco de feijão é um bem tangível, e a gente tem também os bens intangíveis, que estão em azulzinho. E a gente percebe aqui nas exportações que esses bens intangíveis, que são aqueles que a gente não consegue pegar, que eu já vou dizer para vocês o que são, para quem eu acho que muitos de vocês já identificaram do que, que eu quero falar. Houve um momento nas exportações dos Estados Unidos, nesse período entre 2000 e 2013 e tal, que o número de exportações de bens intangíveis começou a aumentar e aumentou tanto que ultrapassou o número de exportações de bens tangíveis. É, a gente tem como bens tangíveis softwares, músicas digitais, música como um todo, né, um bem intangível, é, aplicativos. Então, o é, é, conhecimento que está na internet. São bens intangíveis. E hoje a gente imagina né, que superou e muito as exportações de bens tangíveis nos Estados Unidos, hoje. A gente tem o Vale do Silício nos Estados Unidos, que ele se sustenta por si só por conhecimento, com base em conhecimento. Eles não trabalham com bens tangíveis, eles não exportam bens tangíveis, eles exportam conhecimento, conhecimento tecnológico, inovações tecnológicas. E esse ponto de virada aqui nesse gráfico que vocês estão vendo acontece justamente quando a internet deixa de ser uma internet para militares e né, instituições governamentais e passa a ser uma internet para todo mundo passa a ser uma internet que a gente acessa da nossa casa. Né? Então, é, foi esse momento de virada para o conhecimento é, começar a ganhar muito valor, e principalmente valor monetário para as nações. E isso foi tão poderoso que os Estados Unidos mudaram o cálculo do PIB para incluírem bens intangíveis porque eles não eram incluídos no cálculo do PIB do, do país. Aqui no Brasil eu arrisco dizer que a gente ainda exporta mais bens tangíveis do que bens intangíveis, né? Principalmente, eu não sei se vocês já ouviram falar disso, mas a gente perde muitos talentos. Na tecnologia para fora do Brasil, porque o Brasil ele não tem estrutura para desenvolver esses talentos é, como eles gostariam de se desenvolver. Então, eles têm que sair do Brasil para se desenvolver, para desenvolver suas carreiras, para depois voltar para o Brasil ou continuar lá fora mesmo, é, trabalhando para grandes empresas internacionais é, é, e gerando muito conhecimento para essas, essas nações. Aqui nessa tabela, a gente consegue ver que à medida que a gente vai avançando da esquerda para a direita, o nível de conhecimento incorporado vai aumentando. Sem querer desmerecer a produção de soja, se vocês me disserem assim, Vivia, planta soja aí, eu não sei nem para onde é que vai. Mas a gente entende, é, quando a gente vê a quantidade de dados, de informação, de pessoas com formações muito diferen diferentes e multidisciplinares que são necessários para se construir um satélite, a gente vê que realmente faz sentido a gente dizer que a gente exige-se muito menos conhecimento para se produzir soja do que para se produzir um satélite. E esse conhecimento incorporado ao longo do tempo, isso vai fazendo com que o produto se torne cada vez mais caro. Né? Então, por isso que grandes tecnologias são muito caras, porque elas agregam, elas incorporam muito conhecimento. Tem muita gente envolvida na, na construção e no desenvolvimento dessa solução. Você né? tem, além de desenvolvedores, muitas vezes você tem é, geólogos, no caso de satélite, por exemplo, você tem psicólogos, você tem é, é, gente de comunicação até, você tem uma série de pessoas, além de engenheiros. Para se produzir um satélite. Então, é disso que a gente fala quando a gente fala de nível de conhecimento incorporado. Numa definição muito simples, o conhecimento é a informação processada e transformada em experiência pelo indivíduo. O conhecimento ele nos dá uma forma de agir e de prever o resultado lá no final, por conta das nossas experiências, por conta do histórico que a gente traz. De vivências, e quando eu falo de experiências, não é só a nossa formação é, é, técnica na faculdade, mas tudo que a gente vai aprendendo sobre relações humanas, tudo que a gente vai aprendendo, é, é, tudo que a gente traz de cultura da nossa formação, da nossa infância, da nossa cidade, das conversas que a gente escuta, é, das nossas pesquisas pessoais, então, é, é, inclusive até de nosso, dos nossos direcionamentos, nossas opiniões, tudo isso acaba formando. Todo o enredo que é o nosso conhecimento. Então, se a informação, a informação sem ser processada pelo indivíduo, não vai resultar em nada, muito menos em conhecimento. Então, a gente tem que ter noção de que as informações que a gente vai receber, para geração de conhecimento, elas são informações fidedignas, são informações corretas. É por isso que uma pessoa que quer se formar em relações públicas, por exemplo, ela opta por fazer um curso de graduação. Ela poderia se formar como autodidata, claro, a gente conhece pessoas, não muitas, mas a gente conhece pessoas que se formaram sozinhas. Mas elas não querem correr o risco de dar de cara com informações incorretas que podem atrasar esse processo. Então, é, é disso que a gente está falando quando a gente está falando de. Geração de conhecimento. E aí eu finalizo, gente, com algumas frases que eu acho que são bem impactantes, né? Que resumem um pouco de tudo isso que a gente viu aqui. Se informação é dado, trabalhado, então conhecimento é informação trabalhada. Eu tenho essa frase do Silva e eu tenho também essa frase de Santosu: que quem leu o livro A Arte da Guerra deve ter reconhecido essa frase. Conheça o seu inimigo e a si mesmo, e em centenas de batalhas você nunca vai correr perigo. Essa frase eu trago para essa aula de métricas que eu falei para vocês, só para contextualizar, porque além da gente ter que estar ligado e atento aos dados, às informações que a gente coleta da nossa marca, a gente também tem que olhar para os dados e as informações dos nossos concorrentes. Se a gente estiver atento ao que eles estão fazendo, a gente nunca vai correr perigo. Gente, muito obrigada pela audiência, pela paciência, e estou aqui super à disposição para esclarecer dúvidas, para falar mais um pouquinho e, e ajudar no que eu puder.